nuestra tema. El dicho de nosotros, agarra la crema. Tequila Sunrise, con los ojos rojos un día vamos a morir escandaloso. Tequila Sunrise, con los ojos rojos un día vamos a morir escandaloso. En mis manos hace que conocí un camarada como hermano. No importa dónde miro, tiene a todos asustados. Corriendo por cubre con más que vende matados. Pero como guerrero me enseñó la foto grande. Así vendiendo drogas jamás, nunca andes. É a nova onda, dança do machixe. Bota é isso. Tric, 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 tric. É a nova onda, dança do machixe. Tric, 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 tric. Reunião da firma. Pessoal, cada um fica na sua sala aqui e não dá tempo nem da gente ver os profissionais, né? Então, quando eu encontro esse carinha aqui, ó, o que a gente vai falar, H? Conta pra galera. Nem sei, acho que a gente tem que montar esse podcast aí, porque é muito assunto. Muito assunto, cara. Mas segunda, já tem uma programação pra falar de síndrome pós-Covid, certo? Qual que é a tríade principal da síndrome pós-Covid? Se você teve queda de cabelo, se você teve perda ou piora da memória e sente fadiga depois de Covid, segunda é o seu dia de pegar um pouco de informação. Muita coisa legal. A gente demorou um pouco pra falar sobre esse assunto. Entendeu? Porque a gente começou a entender o que de fato funciona na prática, né? Porque não adianta você ler artigo, não adianta você ver o que as outras pessoas estão falando, mas o que realmente funciona na prática que vai fazer melhorar os pacientes com síndrome pós-Covid. É isso aí, não, e agora a gente já ganhou esse know-how que a gente já tá. Onde que tava? Como é que é? O paciente me chamou e falou: esquece de tomar vinho feito para brasileiro, Catena, Angélica, isso aqui é vinho de verdade. Como que é o nome? Bobó. Bobó. Deixa eu ver. Tô feliz porque meus stories voltaram para um minuto, ou seja, vou conseguir ficar azucrinando. Foca no 18. 1, 2. 2 minutos? 2 minutos. Você não tem nem o que fazer com 2 minutos, filho. Você não tem nem criatividade. Pessoal, eu já falei algumas vezes aqui que eu tenho polimorfismo num gene chamado MTHFR, ou metil tetraidrofolato reductase, que faz eu converter muito menos complexo B do que um paciente, por exemplo, que não tem essa mutação, né? Isso aumenta a homocisteína, piora a parte inflamatória, né? Aumenta o risco de muitas doenças e deixa o DNA submetilado. Trocando em miúdos, um DNA submetilado é um DNA desprotegido, né? Ou seja, aumenta o risco de doenças. Como está muito frio e é muito difícil comer vegetal verde escuro, que é onde tem complexo B, principalmente o folato, olha as minhas estratégias para aumentar folato. Então, estratégias endovenosas com doadores de metil, que a gente chama aqui na clínica de submetilados, todo com complexo B com uma dose mais alta para baixar a homocisteína de uma maneira. Pessoal, olha como que são as coisas, né? Eu sou obrigado a estudar muito alguns assuntos específicos, como Alzheimer, demência, Parkinson e tudo mais, porque eu dou devolutiva de exame genético para os pacientes. E eu tenho uma mutação na APOE, né, E3E4, que faz aí aumentar o meu risco em 400% o meu risco de Alzheimer, se eu não me cuidar, né? Ou seja, eu preciso me cuidar
E quando eu dou essa notícia pro paciente, óbvio que não é uma notícia agradável, que é um paciente que vai ter que se cuidar para não desenvolver Alzheimer. E aí eu fico estudando tudo que sai em relação à prevenção, em relação a vitaminas, em relação a suplementos, né, a coisas mais naturais para prevenir a doença. E eu tô montando um arsenal terapêutico incrível para paciente com neurodegeneração. Eu vou tentar soltar um post depois para vocês sobre alvos genéticos e Alzheimer e demências, para vocês entenderem um pouco mais. Mas para vocês entenderem o poder da nutrição. Por que que em alguns casos, algumas vitaminas numa dose muito alta, né, vai fazer muito bem e fazer com que o paciente se recupere, né, e até trate algumas doenças, como no caso do Alzheimer. Pensa que aquela pessoa, muitas vezes, ela não vai conseguir absorver por conta do intestino ruim. Ela vai ter toxinas, fungos que vão impedir o funcionamento, bom funcionamento daquela vitamina. E ele vai ter também, às vezes, mutações genéticas que vão fazer eliminar aquela vitamina, ou não absorver, ou não metabolizar direito, né? Só para você ter uma ideia, esse estudo, desse cheirinho desse estudo, né, que eu vou colocar, de uma só das vitaminas, né, que estão relacionadas com diminuição da neurodegeneração, a dose da vitamina B1, da benfotiamina, né, que é uma vitamina antiglicante, ou seja, ela impede o envelhecimento do cérebro, mas isso todo mundo já sabia, né, quem estuda um pouco essa parte, mas não, a gente não sabia que era tão impactante numa dose tão alta. Para você ter ideia, no Centrum você tem lá 2,5 ou 4 miligramas. Bom, então essa é a primeira parte que eu queria te contar para vocês. Tô amando que tá, o Stories voltou um minuto, muito bom ficar falando sem parar. Que eu tô devendo então alvos genéticos, Alzheimer, que tem tudo a ver com memória, cognição, né? Quem quer melhorar também essa parte, acho que tem tudo a ver com o que a gente, que eu vou falar com o Gabriel na segunda-feira, né? E outro caso de um paciente muito interessante, cara, que ele passou com todos os dermatologistas melhores de São Paulo para resolver um prurido, que é uma coceira, junto com uma mancha na pele, né? Vermelha, né? Em algumas regiões do corpo. E ninguém resolvia, né? E passando creme, né? Falando que era... O que o dermatologista falou que era sarna, diagnóstico de sarna, e aí adivinha, fungo no intestino, tratou o fungo no intestino, sumiu o prurido da coceira, sumiu a mancha na pele, então de novo a importância do intestino.